Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Games. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Como sempre, pra mim é um prazer recebê-lo aqui. Galera, hoje... vamos lá. Mais um vídeo pra saga de vazou a data de Assassin's Creed Mirage. Não sabemos, tá? Na verdade, é um rumor. Como vocês estão vendo aqui na Gameplays Cassie. Não conheci esse site. Me mandaram, agradeço, né, vocês que sempre encaminham pra mim as novidades, comentam, falam. E eu fico muito feliz, cara, cada vez que chega uma mensagem, né, de inscritos do canal falando: ó, Kalil, faz vídeo sobre isso, sobre aquilo, vocês me ajudam demais, obrigado de coração, tá? Galera, olha, aparentemente, pelo que eu tava lendo aqui, vazou um Discovery Tour do Assassin's Creed Mirage e uma suposta data para o lançamento dele. Pode ser que essa data seja a mesma do Mirage ou 2-3 meses depois do lançamento. Se isso for verdade, o jogo já está batendo as portas. Mas vamos ler aqui para entender. Rumor: Amazon parece ter vazado informações sobre a data de lançamento de Assassin's Creed Mirage. Um novo Discovery Book intitulado Wonders of the Orient, né, Maravilhas do Oriente, apareceu na Amazon da França, dedicado a Bagdá do século IX. Então, se a gente der uma olhada aqui embaixo, ó, vamos ver o que eles estão falando. Desde o lançamento de Assassin's Creed Origins, a Ubisoft nos ensinou a aproveitar os Discovery Tours, uma série de conteúdos gratuitos que adicionam um modo especial para os jogadores explorarem livremente os diversos contextos históricos do Antigo Egito, Grécia, Inglaterra e Noruega por vários meses após o lançamento de cada RPG. Ou seja, depois de alguns meses, né, eles lançam o Discovery Tour. Graças a esse modo de descoberta, a gente pode aprender mais sobre a história e o cotidiano das pessoas em diferentes momentos históricos, devido a excursões que são tão úteis também para aulas de história. E é verdade, quem não tá ligado, né, o Discovery Tour, né, da Ubisoft tem sido de verdade muito aproveitado em escolas. Inclusive, ele é o único modo, né, de Assassin's Creed vendido separado para quem não quiser jogar o game e quiser só comprar esse conteúdo para, né, poder instruir, poder ensinar, poder, né, lecionar. Pode, e isso é maravilhoso, tá? Eu mesmo aprendi muito com os Discovery Tours. Principalmente, eu acho que o do Origins, cara, foi o que eu mais curti, porque é a temática que eu mais curto, mas o mais completo, de fato, é o do Valhalla. Vamos lá. O próximo lançamento da franquia vai ser o Assassin's Creed Mirage, que nos permitirá desfrutar do clássico estilo do jogo nas mãos do famoso Bassim, enquanto exploramos a bela e caótica cidade de Bagdá, em sua Idade de Ouro durante o século IX. E apesar de ser um jogo que deixaria em grande parte o estilo de RPG do lado, na verdade eu acho que vai deixar todo o RPG de lado, muitos duvidaram que o Discovery Tour fosse lançado. Eu mesmo nem imaginaria. Pra mim tá sendo uma surpresa se isso aqui realmente for uma verdade. E aparentemente é. Vamos lá. Mas graças à Amazon foi revelado que seria lançado, levando ao vazamento da data de Assassin's Creed Mirage. Além do modo de jogo, também há Discovery Books que apresentam imagem e textos dos vários modos Discovery Tours encontrados em Origins, Odyssey e Valhalla. Isso eu não sabia. Eles estão falando aqui que existem, fora, né, os modos Discovery Tour, existem os tais Discovery Books, que apresentam imagens e textos dos modos Discovery Tour. Eu não sabia disso. E aparentemente é isso que vazou. Um Discovery Book do Discovery Tour do Assassin's Creed Mirage. Caraca, olha lá, vamos lá. E agora, enquanto aguardamos grandes notícias e a tão esperada gameplay de Assassin's Creed Mirage no próximo Ubisoft Forge, um novo Discovery Book intitulado Wonders of the Orient, né, Maravilhas do Oriente, apareceu na Amazon da França, dedicado a Bagdá do século IX.
Isso significa claramente que no Mirage nós teremos um Discovery Tour, já que nós temos um Discovery Book, né, de Bagdá. Olha que loucura! Mas essa não é a informação mais importante. Vamos dar uma olhada aqui o que está dizendo, né, na imagem. Aqui está a imagem, tá, pessoal? Deixa eu abrir essa imagem numa outra guia para que vocês possam ver, ó. Essa seria a imagem vazada da Amazon. Tá vendo aqui, ó? Assassin's Creed Discovery Book Wonders of Orient. Olha aí, ó. Em inglês, capa dura. 6 de setembro. 6 de setembro tá pra lançar o Assassin's Creed Discovery Book. Olha aí, mano. E vamos ver o que ele tá falando aqui, ó. Aprenda sobre a vida em Bagdá no século 9. Mergulhe no coração dos bazares de especiarias e nos telhados dos mais belos edifícios. Descubra os grandes segredos dessa incrível e extravagante civilização. Encontre 1001 bits de informações extraordinárias sobre esta era emocionante e essas terras impressionantes. Desculpa. Desculpa, galera. Acordei agora. E não vou cortar, não. Vambora. Deixa eu colocar aqui de novo. Se você curte a franquia Assassin's Creed, talvez já saiba que os Discovery Tours geralmente saem alguns meses após o lançamento do jogo, mas dessa vez existe a possibilidade da Ubisoft lançá-lo ao mesmo tempo do lançamento do novo jogo, ou seja, 6 de setembro, de acordo com o Discovery Book. Não sei. Estão tirando essa informação da bunda, porque eu acho que não tem nada a ver. É a data do... Minha opinião, tá? Eu acho que não tem nada a ver a data do Discovery Book estar vinculada à data do lançamento do jogo. É a minha opinião, tá? O maior boom dessa notícia, na minha opinião, é saber que nós teremos um Discovery Tour para Mirage, um Discovery Book para Mirage, e isso é muito legal. Agora, a data 6 de setembro, eu acredito que não... Minha opinião, eu acredito que não é a data de lançamento do jogo. Eu acho que isso aqui vai sair algum tempo depois. Eu não acho que o Discovery Tour do game vá sair junto dele. Até porque é um conteúdo a se divulgar, digamos assim. Pô, o jogo lança, digamos que o jogo lance em julho, junho, julho, agosto. Pô, se lançarem tudo isso aqui junto, não vão ter o que falar do game nos meses seguintes. Vocês entenderam? Marketing. Então, assim, eu acho que 6 de setembro seria aí 1-2 meses depois do lançamento do jogo. Eu tô apostando ainda em julho, agosto, é a minha aposta. É, mas a gente vai saber na Ubisoft Forward, com certeza, cara. Não pode ser que eles... Não acredito que eles façam um evento, né, onde eles não falem a data, estando tão em cima, acredito eu. Mas vamos lá. A data de lançamento de Assassin's Creed Mirage tem sido um tema quente nos últimos meses, pois vazou que veremos o jogo no final de 2023. Entre setembro e novembro costuma ser um mês comum de lançamento. Sim, realmente, costuma. Mas dessa vez eu acho que vem antes. Não temos como saber se esse vazamento tem confiabilidade. Portanto, é apenas um rumor. A possível data de lançamento de Assassin's Creed Mirage. Se tivermos mais algumas novidades, tal, a gente vai falar. Então, galera, assim, minha opinião, tá? O que mais está sendo legal para mim nessa notícia toda é o lance de que nós teremos um Discovery Tour, aparentemente. Se tem Discovery Book, é para ter Discovery Tour. E, caras, deixa eu dar uma olhada na Amazon, porque eu não conhecia os Discovery Books, tá ligado? Vamos ver se é real essa fita mesmo? Desculpa o corte aqui no vídeo, mas foi pra procurar. Galera, existe mesmo, cara. Velho, existe, cara. Olha aí. Discovery Book. Deixa eu abrir aqui no... Ó, Discovery Book da... Deixa eu tirar a minha câmera pra vocês verem, ó. Discovery Book do Assassin's Creed Origins. Perdão, Odyssey. Olha aqui, ó. Então é real, mano. Existe. Eu não sabia. Tô sendo bem sincero pra vocês. Eu não sabia. Olha lá, ó. Existe, cara. Cacetada, mano. Existe. Então é quente, galera. Tipo, pode ser quente, né? Se existe um Discovery Book
do Origins, um Discovery Book do Odyssey, e agora apareceu um Discovery Book do Mirage, pra mim, né, eu acredito que seja quente, ou seja, nós teremos um Discovery Tour pra Assassin's Creed Mirage. Legal, eu acho maravilhoso o Oriente Médio, e se a cada Assassin's Creed eles fizerem esse tipo de coisa, vai ser inacreditável, mano, um Discovery Tour pra cada Assassin. Eu achei que ia ser algo só pra pros jogos de RPG, mas aparentemente não, e isso é muito bom. Galera, comenta aí o que você acha, beijo no coração, sucesso, até a próxima, tchau.